onde o aniversariante da noite, o Rei Pelé, marcou o milésimo gol, tem um novo dono. Hernani entrou em campo para enfrentar o Botafogo com 11 gols marcados neste gramado. Estava disposto a ampliar sua marca. Ele parecia estar no quintal de casa. Esperou a hora certa para ouvir a torcida do Flamengo cantar. Não satisfeito, o brocador continuou passeando no seu largo oscilar. E foi só a bola sobrar para ele que o artilheiro fez mais um. Balançou pela 13ª vez a rede do Maracanã. Pensa que Hernani estava satisfeito? Pois deu uma olhada no que ele fez depois. Não perca as contas. 14º dele no Maracanã. E quando partia para cima de novo, acabou no chão. Mas em vez de fazer o 15º, deu a chance para outro aniversariante, o Léo Moura. Ele aceitou e retribuiu. Na hora do almoço, eu conversei com ele que dei os parabéns e falei que o presente eu daria à noite, né? E tá aí o presente do Léo Moura. Sem dúvida, foi uma noite inesquecível para a torcida rubro-negra, para o Léo Moura, para o Hernani. Ele disse que pediu aos céus para ser abençoado, mas não imaginava que tudo seria tão perfeito. Ontem, quando eu fui botar a cabeça no travesseiro, eu rezei bastante. Pedi para o Pai do Céu que me abençoasse nessa partida. Que tudo que eu não joguei nesse campeonato, eu queria fazer nessa partida de hoje. E ele me honrou com 3 gols e 1 pênalti. E essa vitória foi mais importante do que tudo. Brocador, goleador, chame como quiser. No dia do aniversário do rei, quem reinou no Maracanã foi Hernani. E como esse brocador, esse Hernani tem sido importante, fundamental para o Flamengo, Denilson. Não, só lembrando que quando contrataram o Marcelo Moreno, o brocador ele era o artilheiro do Campeonato Carioca, né? Tiraram o brocador, deixaram ele no banco de reserva, ele quietinho, trabalhando, voltou a ser titular e hoje o artilheiro do Maracanã, do novo Maracanã. Tá cuidando bem do cachorrinho? Tá bonitinho, fi? Você gostou? Vou bater o pênalti do Pato.